E aí, gente, uma dúvida aqui, ó. Eu tô com barulho na moto, ó. Não sei se é isso aqui, ó. Agora eu vou pegar aqui, ó, pra girar só a coisa da embreagem. Agora só aqui. Tem esse outro aqui. Não sei se é normal. Tem esse outro na engrenagem aqui atrás, aqui, ó. O seguinte, troquei a biela. O mecânico disse que uma engrenagem da campana comeu. E aí tá um barulho assim, ó. Bem fraquinho quando tá funcionando. Quando acelera ele aumenta. Se alguém puder me tirar uma dúvida aí, o que pode ser? Se realmente essa aqui é a tal da campana, a engrenagem da campana. Se que a embreagem eu sei que é aqui, mas aí não sei se a campana é aqui. E olha aqui, gente, ó. Olha o filtrinho do motor que recém foi fechado. Cara, não foi retificado, foi só trocado só a biela, mas olha a sujeira, gente. Sei lá. Valeu, brigadão.